Oi, galera, muito bom dia. Continuei para mais uma apresentação da nossa resenha esportiva neste dia 2 de março do ano de 2021. A nossa jornada esportiva não para, né? Apesar que está começando um pouquinho além do nosso horário. Começou muito um pouquinho mais tarde, estava resolvendo ali um problema, mas com a bênção de nosso Senhor Jesus Cristo, Deus no comando, eu sou a César Araújo, e a partir de agora está no ar o nosso resenha. E assim, galera, eu quero começar o nosso programa também hoje, parabenizando os aniversariantes de hoje. Galera toda que está fazendo aniversário de hoje, eu quero, ó, parabéns, quero parabenizar aqui a comunidade de Santo Antônio, e em especial, claro, né, quero parabenizar o meu filhão, que hoje também faz aniversário. Meu filho, preta, Deus abençoe o projeto deles, e assim, que Deus sempre esteja com ele, protegendo, livrando ele de todo mal e todo perigo. Esse é meu filhão, que faz aniversário hoje também, em especial. E parabenizando também a todos os amigos que faz aniversário hoje, dia 2 de março do ano de 2020. Que Deus abençoe e proteja a todos, com muita paz, com muita felicidade. E é isso aí, como diz essa música de fundo que vocês estão ouvindo aí, né? É sempre parabenizando, desejando muita saúde. E amigos também, né? Então, é assim que começa a nossa resenha esportiva de hoje, mesmo começando com um pouquinho de atraso, né? Mas é isso aí. Então, vamos lá, galera. Meus amigos, a grande pedida para esse final de semana, vai ser realmente a final aí da 14ª Futebol Master, que é promovida aí pela Liga de Esporte ali da Trizidela, que tem a coordenação aí do presidente Fábio, o conhecidíssimo Fafá, e também, claro, do diretor de esporte aí, o nosso companheiro, o grande Luciano Cardoso, sempre está presente aí, sempre levando a toda essa aí, e mostrando esse futebol dela, né? E ele está coordenando aí ao lado do companheiro Fafá, ok? Então, muito bem. É isso aí, a todos vocês aí, um grande abraço. Muito obrigado pela audiência de vocês, que sempre está nos acompanhando. Meu amigo Francisco José, um grande abraço. Valeu, isso aí é a Copa União aí da Vila Sarney, que está todo vapor, meu amigo. Um grande abraço, valeu, obrigado aí pela sua audiência. E a rodada desse final de semana, ele deve me dar daqui a pouco, eu devo olhar, né? Para já informar nossos amigos que já está tudinho prontinho para saber o que vai acontecer neste final de semana ali na Vila Sarney, que aliás está se tornando como um dos grandes palcos aí do nosso futebol amador de São Luís, graças ao trabalho desse cidadão aí, galera, que vem trabalhando com muita força, com muita determinação, muita garra, né? E é isso aí. Quero mandar um grande abraço ao meu amigo Luiz Carlos, ali da Vila Luizão, sempre nos apoiando. Inclusive, Luiz Carlos, já falei para ele que o nosso telefone também está à disposição. É o 9225-4202. Você liga para cá e a gente bate um papo ao vivo. Olha só, hein? Aí o som, como também vai sair na rádio, e a gente vai divulgando, mostrando futebol aí para vocês. Portanto, a pedida deste final de semana é a final aí do campeonato lá da Trizidela. Tem a equipe do AVT, ou Veterano, contra a equipe do Criciúma, num jogo que está prometendo aí muitas emoções. Muito bem. É isso aí, galera. Valeu. Muito obrigado, meu querido. Bom dia. Bom, vamos falar aqui dos outros jogos que também está acontecendo já nesse final de semana, né? A gente vai também lá na Vila Esperança, que já teve aí aquela rodada, a rodada lá do Cinquentão, que está em andamento ainda. Tem o Vec, que empatou com a equipe da Ponte Preta em 2-2. O 19 de abril venceu por 2-1 uma equipe do Sport. Sabe, traz aí foi o grande Arlan Brandão e teve como assistente o grande Tafarel, né? Quero mandar um grande abraço ao meu amigo Tafarel, toda essa turma da arbitragem aí que é 100%. E também a equipe do Proames venceu por 3-1 a equipe do Vec. A Ponte Preta, pela Copa União, perdeu de 3-1 para a equipe do X-Vídeo. Muito bem, isso aí é lá na Vila Esperança, do meu amigo Dilson, popular careca. Campeonato esse que a bola lá tá rolando ainda, né? Lá tá tendo muito amistoso, porque lá o campo Verdão tá se tornando também com um dos grandes palcos aí, de preferência da galera, principalmente dessa parte dessa região todinha aí,
que envolve, inclusive, a Vila Sarney, que envolve as Gestão 2000, Tibiri, Tibirizinho, todo esse pessoal daí, com certeza, está sempre envolvido aí no futebol marcante dessa região aí da Vila Sarney, né? A Vila Sarney não, lá da Vila Esperança do meu amigo Francisco. Vila Sarney, como eu disse, é aí do meu querido nobre Francisco José. Olha, ainda na Trizidela aí já começou lá o campeonato, já começou a 14ª Copa, né? Já começou aí a 14ª Copa de futebol, tá? Que é promovida aí pelo grande companheiro, o grande Fafá, o Fábio. E assim, tá só esperando terminar nesse domingo agora, concluir lá a Copa, a 13ª Copa de Master. E depois começa então a 14ª, que ela já está indo para sua 13ª rodada. Olha, o campeonato lá de Apicuaçu, os povoados que estão ligados lá à Secretaria de Esporte comandada pelo Johnson, já está depois da reunião que ele teve aí com todas as pessoas que são envolvidas no futebol de lá, parece que entraram num acordo que, por exemplo, domingo agora já teve a final do campeonato de futebol feminino lá da região de Apicuaçu, ali no estádio Arnaldão. Então teve lá onde a equipe das Panteras foi o grande campeão nos pênaltis, vencendo a equipe do Fama Maranhense. Então, com isso, bom, então com isso, então com isso não teve teve esse jogo, e com certeza os outros também mantém já para o próximo final de semana. Inclusive, eu quero até ver com o nosso companheiro Johnson, tá, como é que vai ser os jogos. Esse vai ter também, inclusive, é a final da Copa Cabeceira de Futebol Masculino, que está faltando também ser concluída, não é isso? Pois é, tá também essa aí, tem o andamento do cinquentão. E a gente então vai também acompanhar lá esses jogos aí, lá de Cabaceiro. Ó, grande abraço ao meu amigo Hamilton, lá da Vila Operária, também lutando aí para restabelecer, trazer de volta aí o campeonato da Vila Operária, né? É, que tá na hora também de voltar, apesar de toda essa crise. Mas olha só, galera, abrindo um espaço aí agora, eu quero dizer para vocês o seguinte: você sabe que não só aqui na capital maranhense, como no estado do Maranhão, interior do Brasil, mundo todo aí, esse vírus aí tá mesmo botando é quente, ele tá botando mesmo para destruir. Então, as autoridades estão pedindo aí o MAS, pedindo informação para todos, informando os protocolos de saúde, galera, para a gente se cuidar. Vamos, estão a orientação de usar máscara. Vamos usar a máscara. Eu sei que é um negócio muito assim complicado, mas tem que usar essa máscara, é preciso para a gente se defender. Temos que fazer a higienização das mãos com água e sabão, onde quer que a gente vá. Se você vai, você volta, você limpa, lava, porque as mãos é um transportador desse vírus, desse Covid-19 que está por aí rondando de cada lado de nós, para trazer para dentro da gente. Então as mãos começam por aí, tem que higienizar as mãos, lavar as mãos, também usar o álcool em gel, né? O álcool em gel. Vamos também ter aquela coisa chata que é o distanciamento, coisa que é muito chata, mas precisa fazer isso. E evitar também as aglomerações. Tudo isso aí, galera, para mantermos a nossa saúde inteira, para a gente se livrar, para a gente tentar fazer a nossa pequena parte para extinguir, acabar com esse vírus aí que está matando. E a coisa não está fácil. Olha que os hospitais aí estão lotados. Já está exausto, já estão cansados, claro, né? Esse roteiro de olha, eu nesse momento aqui que eu estou falando isso, mas eu estou aqui num local acompanhado aqui também do meu álcool em gel, tá? Na hora que eu sair aqui, vou também fazer aquela higienização toda, para no sentido de prevenir. Mas eu que parece que pertenço também ao grupo de risco, meu amigo Francisco José também precisa se cuidar, meu amigo Milton, enfim, todos vocês aí, galera, vamos se cuidar, vamos se proteger, porque a coisa não está fácil, viu? Vamos sempre ter essa determinação e essa obediência, ok? Muito bem, ó. Na Matinha, vai começar já no dia 13 de março, começa na Matinha o campeonato de futebol Master, que é promovido aí pelo Departamento Autônomo de Futebol lá da Matinha, na coordenação aí do presidente Jamildo Abreu
e Tropical e NASA vão abrir a competição. Vai ser dia 13 às 16 horas ali no Campo do São Jorge. Então, é aí que vai começar também um novo trabalho, mais uma missão aí do Jamil Dabreu, que fez um grande trabalho na Matinha, né, logo no em 2020, mesmo com todos os problemas. Concluiu também o 21, que terminou em 21 e agora começa então para concluir aí, agora para começar, para concluir não, para começar agora, ele já deu um andamento aí no campeonato da Matinha, que vai começar com força total, galera. Então tá aí, ó. É um futebol lá da Matinha, tá bom? Tá. Então, Copa lá de Apicuaçu, como eu tô falando, falta só aí o meu nome, companheiro, o grande Johnson aí, já atualizar os jogos que vão acontecer na semana. Meu amigo Francisco José também, ontem já falei, está já no nosso jornal, já lhe mandei o jornal online aí nosso, que está aí já prontinho aí para vocês receberem. Basta você fazer a assinatura, galera. Por assinatura, adquirir essa folha do Amador, ok? Muito bem. Também lá no repetindo aí lá na ali na crise dela, meu amigo Fábio, lá já começou aí a 14ª Copa. A 14ª Copa de Futebol. Joelson Viana de Souza, um grande abraço, meu querido. Bom dia para você. Então lá também já começou o campeonato, mais uma Copa, né, na sequência do Sub-13, que termina domingo agora, nesse jogão de bola que eu já falei para vocês, que vai ter veterano de um lado para cima de outro. Já está indo para a terceira rodada dessa Copa, dessa 14, dessa 14ª Copa de Futebol aí lá da. Ali da Trizidela da Maioba, ok? Muito bem, galera. Então, ó. Os jogos estão acontecendo mesmo com toda a dificuldade, com todos os problemas, que cada um possa se cuidar, é importante isso aí, não vamos esquecer isso. Muito bem, olha só. AVT não, perdão, AVT e Criciúma vão fazer a grande final. Outra final que vai acontecer vai ser no sábado aqui no campo aqui da Cidade Olímpica. Aqui na Cidade Olímpica também é um grande final. Meu amigo Hans Avelar, um grande abraço. Meu amigo Armando Capriotti. Capriotti aí já está preparando aí a Fórmula 1 para daqui a pouco, viu? Daqui a pouco no nosso programa aqui, no nosso Espaço MFM. Olha, você já baixou o aplicativo da nossa rádio aí no seu smartphone celular? Não baixou ainda? Não, então olha só. Vá na lojinha do Play Store, é grátis. Você vai lá e naquela janelinha baixa o aplicativo da Espaço MFM. Escrever, né? Número não. Espaço 1000 FM. Espaço 1000 FM. Você baixa, aí instala no seu. Você sabe o processo, né? Instala, ele vai diretamente para a página principal, tá? Para o seu menu principal do seu smartphone, do seu celular. Aí tá lá a rádiozinha. É só você clicar lá e você vai ter uma baita de uma programação, uma super programação. É esporte, música, tem a Santa Missa todo dia. Eu quero convidar vocês também para todo dia, de segunda a domingo. De segunda a domingo, no horário das 6 às 7 horas, você tem a Santa Missa. E às 18 horas também a Santa Missa. Você também tem. Então são dois momentos para você acompanhar. Assiste de manhã, assiste à tarde. Assiste à tarde, assiste de manhã. Mas tem todo dia, tá? De segunda a sexta. E terminou, aí tem a nossa programação musical, muita música, muito certo. Você curte reggae, curte samba, curte os grandes lançamentos, tudo sai no Espaço MFM. Aí você vai também lá no nosso canal do YouTube, sobre esporte, claro. Você vai lá no canal do YouTube, tem aquela letrinha bem assim do lado, em vermelhito, assim, escreva-se. Aí você clica lá, escreva. Aí você tem lá o joinha, clica no joinha, então. Você vai estar apto a receber todos os nossos vídeos, como esse aqui. Você vai receber, você está atento, faça seu comentário. Faça seu comentário. Seu comentário é muito importante para mim, porque cada comentário que você faz é mais criatividade da gente fazer mais um programa de muita coisa boa para você, ok? Quero contar com você, meu amigo Gladstone Gonçalves Lima, um grande abraço, bom dia, tudo de bom para você. Então é isso aí, galera. É isso é o nosso futebol, é isso a nossa informação, é por isso que nós estamos aqui, tá? Para levar para todos vocês todo esse movimento de esporte amador aqui da nossa cidade de São Luís do Maranhão. Olha, ontem estava marcado o jogo entre IAP e Motoclube, né? O campeonato maranhense. Não era isso? Ontem estava aí marcado essa rodada, mas parece que o jogo entre IAP e Moto foi cancelado, não foi?
Foi cancelado, né? Pois é, foi cancelado o jogo do Moto Iape. O Pinheiro empatou em 0x0 com o Imperatriz. E hoje não, amanhã, dia 3, quarta-feira, aí a equipe do Juventude recebe a equipe do Sampaio Corrêa. Essa rodada aí. É o Campeonato Maranhense que está também aí em andamento, galera, tá? Campeonato Maranhense também. O Bacabal venceu por 2x1 o São José no primeiro jogo. O Pinheiro empatou em 0x0 com o Imperatriz lá no Costa Rodrigues. O Iape, que esse jogo era aqui no Nilzinho Santos, não teve esse jogo. E vai ser quarta-feira a equipe do Juventude lá no Pinheirão recebe a equipe do Sampaio Corrêa Futebol Clube. Então, Pinheiro e Imperatriz, que eles fizeram esse jogo, né? Empataram. Rapaz, olha, uma notícia aí meia desagradável na Federação Maranhense. Uma notícia está saindo aqui no Globo Esporte. É de que a Federação diz que apura suspeita de manipulação de resultados no Campeonato Maranhense 2021. Essa notícia aí está no Globo Esporte, né? É complicado, né? Negócio de manipular jogo. Vamos ver. Esses assuntos aí é deles. Eles vão se virar para resolver aí, explicar para o torcedor que sofre com isso. O torcedor que já não vai em campo, já não está indo por causa de pandemia. O torcedor que é fanático por aquele time. O torcedor que gosta do Sampaio, que gosta do Moto, do Maranhão, que gosta dos times, que se torna muitas vezes até uma espécie de religião. Os caras ficam fanáticos pelos times. Porra, aí vê um negócio desse de notícia de manipulação de jogo, porra, dói na pele do cara, né, meu? Mas o torcedor é o torcedor, né? O torcedor tá lá para acreditar, porque existe vários tipos de torcedor. Tem aquele torcedor que torce, aquele que realmente ele tá lá para lutar pelo time, para ajudar pelo time. Tem o torcedor também, aquele que olha a realidade do time, sabe quando o time tá ruim, tá mal, não dá, tem que ajudar, tem que levantar a bandeira mesmo, tem que correr. Esse torcedor até é o torcedor calmo, porque desse lado aí tem o torcedor mais agitado, aquele que já cria aquele movimento que já tenta fazer aí, faz aquela baderna toda, isso aí não é bom, tá? E por último tem o torcedor fanático, aquele que tanto faz quanto tanto faz. Não, eu sou torcedor do meu time. Ah, rapaz, teu time tá mal, tá nada, meu time é o melhor, meu time é que é o grande, e não sei o que, não fala mal do meu time, isso aí é o fanático. Esse é o tipo de torcedor que nem é bom em discutir, não é bom nem falar de futebol com ele, porque ele sempre vai dizer que o time dele tá bom e acabou. Eu inclusive conheço alguns nem que são assim. Aí, o time dele é bom, não, meu time. Eu para ter time perdão, perdeu não. Onde foi o juiz que roubou? Onde foi o juiz que roubou? Meu time tá bom, meu time, não. Calma, né? Não é bem por esse caminho aí que a gente tem que torcer por esses times aí que a gente faz parte para ajudar os times dentro daquilo que a gente tem, do mínimo, pouco a gente tem. Você, às vezes, o cara não tem nem. Não ganha quase que nada. Às vezes tá vendendo picolé, vendendo isso aqui, mas pega o dinheirinho para pagar o ingresso. Pra olhar os caras jogar, a gente chega lá muitas das vezes, vê aquilo que a gente tem até raiva de ver em jogador profissional que ganha mesmo uma grana muito boa, treina, tá do bom e do melhor, não pode ter uma dorzinha de cabeça que já corre uma junta médica. Se o cara se feriu bem aqui, isso vai praticamente um batalhão de médico. O cara tem tudo isso aí, é piscina, é bom, é tanto que jogador tem até um andar, né? Andar de jogador. Ah, vou andar que nem jogador. Por quê? Porque já tem a fama toda. Aí o cara se vira pra pagar um. Pra dar aquele dinheiro. Hoje tá, já não tem, mas por causa da pandemia. Mas o torcedor é importante. Porque o torcedor, mesmo que esteja só assistindo, mas tem um patrocinador que investe naquele jogo, naquele time, e ganha porque o torcedor tá olhando. O torcedor olha. Aí diz, pô, é importante o cara que é. Os empresários de grande negócio aí, investe, coloca a marca dele lá. Aí o jogador entra com a camisa aqui e tal, aqui a marca aqui, o cara olha, já é famoso, já ganha, vai ganhar por causa disso aí. Aí quando chega na hora, vê que o caso lá daquele Rodinei do Internacional, pô, o cara deu 1 milhão de dinheiro, cara. 1 milhão. 1 milhão. Eu acho que
que é 1 milhão, eu acho que não é R$ 1.000, não. Não, deu 1 milhão. Então, aí o cara vem e faz o um negócio daquele. Mas é o quê, né? Isso aí são, como diz o cara, como diz o ditado, coisa do futebol. Enquanto isso, o nosso amador vai sobrevivendo aí. O nosso amador vai sobrevivendo de um jeito tão. Com esses heróis aí, né? Esses heróis, como o seu Francisco, como o Jamildo, como o Scarlo. Então, com esses caras aí que vão mesmo. O Fafá também. Essa turma toda aí que vai lutando para manter esse negócio vivo, que é o esporte amador, onde é uma base. O futebol amador é uma base, é uma espécie de uma escada, né? Para mostrar, é um palco, para mostrar lá os futuros craques, que mostram os que já foram craques, mas que estão lá também para manter a forma física, para não perder o estilo, porque o jogador, quando ele chega nessa idade, tem os 50, 60 anos, se ele parar, meu amigo, é muito complicado para ele. Então, ele vai participar desse jogo de marcha que está tendo, né? Olha, vocês que acompanharam esse campeonato aqui da Cidade Operária, o Cinquentão. Acompanharam também os jogos lá da Matinha, lá da Vila Luizão, o Master, também aqui da Vila Sarney. Estão acompanhando aí também esse campeonato de Cinquentão aí da Vila Esperança que está acontecendo. Então vocês observaram que isso aí tem uma multidão de ex-atletas lutando. É mais para manter o físico em dias, porque eles próprios sabem a situação que tem, até quando joga pegando sol quente, o que aconteceu? Tanto que eu estou fazendo aqui um convite para o Dr. Maciel, tá? Dr. Maciel, fisioterapeuta, um jovem aí na área da medicina, que com certeza, e eu sei que ele entende muito bem do assunto, do que se refere à questão da ortopedia, à fisioterapia para um atleta, principalmente nessa idade dos seus 50 para cima, né? Que precisa, né? Isso é, que os caras ficam jogando, forçando muito o corpo. O que isso aí pode ser vital para a própria vida dele? No estádio Rosana Sané, quando eu estava acompanhando, eu vi alguns casos, como por exemplo o Weber Luiz, por exemplo. Ele realmente é porque ele se engasgou. No caso dele, ele se engasgou lá. Mas ele me disse que no sol quente, aquela temperatura muito forte, com os caras jogando ali, meu amigo, aqui dali derruba um adulto. Derruba um jovem. Agora tu imagina um cara nessa idade aí, né? Fica complicado. Já teve caso até de morte por ataque. O Jovenilton, grande ex-árbitro de futebol, que quer mandar um grande abraço a ele. Existe até um vídeo que eu tava filmando lá um jogo, fazendo a cobertura de um jogo, de Master. E no cruzamento de um contato físico lá entre dois jogadores, o cara caiu. Quando ele caiu, meu amigo, o cara apagou. E se ele não vai lá, para colocar toda a experiência dele também, até como além de árbitro, vamos dizer até de ser humano mesmo, para ajudar, o que ele fez lá, ele praticamente salvou esse cidadão que tem uma habilidade de tocar disco aqui nessa região da Santa Clara. Então lá ele fez. Então isso aí tudo, galera, são coisas que o futebol hoje vai levando para a gente. Estamos em época de pandemia, pedindo segurança para todo mundo, e nós temos um famoso grupo de risco. São exatamente essa turminha toda aí. Mas é preciso que também se cuide e dê atenção a esses recados, a esses protocolos médicos que estão sendo orientados pelo governo, pelos estados. O governo está, por enquanto, dizendo que ainda não vai fazer um lockdown, esperando com que o povo também possa se cuidar. O povo tem que pensar. Não adianta só o povo ficar cobrando. Vamos, tem que dar. Não, calma, gente. Você tem que ver também a tua parte. Você também tem que ver a tua parte. É justo você estar numa aglomeração lá, num momento como esse, tá? É legal isso aí. É legal você também estar na rua no meio de tantas pessoas, um toda hora um espirra, um faz isso, um faz aquilo, você sem máscara nem nada, apesar que o uso da máscara hoje está vindo, mas por causa disso ele é bom porque ele te protege também. Aí você tá lá, o cara vai, se espirra, e sem querer você espirra, você inspira, aí você leva para dentro de você. Aí no dia seguinte, que Deus o livre, te livre, você está lá no hospital querendo que o médico te atenda, enquanto isso chega lá,
lotado, você tem que ver, tá aquela, imagina, está aquela fila enorme e o médico tá lá aperreado, olhando um, olhando o outro, olhando um, olhando o outro. Rapaz, tem um cara que tá passando uma pata, não é só ele, não, tem um monte lá, ele vai ter que aguardar. É um aqui, ó, e a pata tá doida, isso é loucura. Então a gente tem, os caras estão pedindo, eles não estão pedindo nada demais, é pra gente se cuidar, ok, galera? Então, muito bem, a grande pedida para final de semana, lá na Trizidela, você vai ter um encontro marcado com um jogaço de bola, final aí da 13ª Copa de Futebol Master da Trizidela, a AVT e Criciúma, vamos fazer um jogaço de bola, sábado, outra grande final, você vai ter um encontro entre a equipe do Grêmio e também o 29 de abril, domingo, mais uma rodada lá, marcante, lá na Vila Sarney, ali no lá no, na Vila Industrial, são dois palcos lá, não é isso? Isso, muito bem. E tem também aí a. Se preparei para a grande abertura lá do campeonato de Master da Matinha. Tem Tropical e NASA. Enquanto os outros departamentos aí estão só se preparando, amistoso aí tá à vontade, né? Tá toda hora tendo amistoso aí. Quero mandar um grande abraço ao meu amigo Abreu, ali do time do Veca da Raposa. Abreu, grande abraço. Esse também tá. Tá sempre também se cuidando, passou por uma cirurgia, mas graças a Deus tá tudo bem, está no comando aí do time do Veca, que só faz amistoso. Também meu amigo Sami, comandando aí o time do Sampaio Master, e também dando uma força para o time do Jacaré Futebol Clube. Então tá ele lá também fazendo esse tá ajudando também lá o grande time aí do Jacaré Futebol Clube, e também do time do Sampaio Master. Então todos vocês, galera, e também tem o Eberval. O Eberval também em jogo de amistoso, que comanda a equipe do Juventus, de vez em quando tem uma copa entre eles, né? Aquela copinha rápida, e lá o time vai se divertindo, vai levando a história, e a galera todinha deles é galera de risco. Aliás, o Sami já fez uma entrevista comigo, onde ele disse que depois desse último jogo contra o Fênix, é o Fênix, né? Que parece que o time ganhou, ele disse que deu uma parada. Parece que só parece que o Jacaré Futebol Clube e o Sampaio Master parece que vão dar uma acalmada agora. Vamos se aquietar por enquanto e ver o que é que vai acontecer nesses dias aí, ok? Muito bem, galera, é isso aí que eu tinha para falar para vocês. Tem muitos assuntos, a gente pode conversar, tem mais coisa. Nós só temos 30 minutos para me informar vocês tudo isso aí. Não esqueça do nosso canal do YouTube, não esqueça do nosso jornal, Jota Jornal Online. O meu WhatsApp é o 989-8228-0934. Manda aí, faz o teu comentário, manda o teu áudio que a gente reproduz aqui na rádio, valeu? Temos espaço aí para todos vocês, tá? Também para os anunciantes, quem quiser fazer aí o seu anúncio aí, é só conversar comigo no nosso PV aí, no 989-8228-0934, a gente bate um papo aí, faz o melhor para divulgar o teu negócio, colocar o teu negócio realmente numa mídia, né? Olha, tá falando aqui, eu quero mandar um grande abraço ao meu amigo Mesquita, o Mesquita Bar, é aqui na unidade 203, aqui ao lado do campo do Chicão, campo do Botafogo, então é lá. E lá tem um happy hour bacana que você faz sempre, chegando lá com seus amigos, encontro marcado, bate papo legal, tudo controlado. E Mesquita é um cara que também consegue fazer tudo de trabalho. Okay? Muito bem, meus amigos, cheguei ao final de mais uma edição aqui da nossa Resenha Esportiva. Eu vou ficando por aqui, desejo a todos vocês aí um bom dia. Se Deus quiser, amanhã estaremos juntos em mais uma edição da nossa Resenha Esportiva aqui na Espaço Mil FM, também aqui no nosso canal do YouTube, no nosso Facebook e também no nosso Instagram, onde eu levo todo dia as emoções do esporte amador para você. Agora eu vou sair, porque daqui a pouco eu vou aqui para a nossa Resenha Esportiva, aqui na nossa rádio, aqui na Espaço FM. Valeu, um grande abraço a todos vocês e um bom dia a todos.